Deus está dizendo, o que você não consegue compreender é que quanto maior a perseguição, é o tanto de história que eu estou providenciando para você. Inscreva-se em nosso canal e receba trechos de pregações poderosas todos os dias. O texto diz que Jezabel manda uma mensagem para o profeta, e a mensagem é: diga a Elias que amanhã, até este horário, eu faço com ele aquilo que ele fez com os meus profetas. Aqui eu começo a pregar. Observe bem, Elias acaba de passar por um desafio onde o seu nome é reconhecido e o nome de Deus acima do dele. Ele consegue fazer com que todo o povo reconheça que Deus era Deus. Eu costumo dizer que Elias chega no ápice do seu ministério. Por quê? Porque todo mundo está sabendo quem é o profeta. Ele chega no ápice do seu ministério porque todo mundo está sabendo quem é que usa o profeta. Então agora, quando ele chega no ápice, o texto diz que no mesmo momento que ele sobe, uma perseguição sobe junto. A perseguição vem de Jezabel e é: diga para ele que eu vou acabar com ele. Às vezes a gente não compreende tantas perseguições que acontecem. E a gente pensa, eu não sei porquê, eu nem faço nada. E as perseguições são tão absurdas e eu não aguento mais, Carol. Deus está dizendo, o que você não consegue compreender é que quanto maior a perseguição, é o tanto de história que eu estou providenciando para você. Ah, Carol, 2023 começa hoje, então se prepara, porque se começou uma perseguição, é Deus dizendo, tem um alto nível te esperando, então quanto maior, mas é aquilo que Deus tem para a sua vida. Não adianta, ele chega no ápice. No momento que ele chega, a perseguição chega junto. É Deus dizendo, segura Elias, eu vou te mostrar onde eu vou te colocar. Aguenta. Só que aquilo, era profeta, mas também era homem. Então quando a notícia chega, vai matar o profeta, você vê que ele consegue acabar com os falsos profetas, mata os falsos profetas à espada. Mas quando uma mensagem chega, vou repetir, ele fez fogo descer do céu, ele fez gente que não era gente morrer, mas faltou uma mensagem chegar para desestabilizar o profeta. O que você precisa entender é que o inimigo sabe onde ele entra. Vou repetir, fez fogo descer do céu, fez o Senhor se manifestar no meio de gente que não acreditava que Deus era Deus. Deixa eu trazer para o dia de hoje. Fez o céu abrir, fez a presença de Deus aparecer, mas bastou uma mensagem de alguém que não tinha aliança com ele, de alguém que não tinha parte no ministério dele, de alguém que não providenciava o que ele comia, o que ele vestia. Carol, o que você está dizendo, em nome de Jesus, o inimigo sabe onde entra. Basta uma mensagem para te desestabilizar, maior é a promessa que Deus tem para a tua vida. Agarra na promessa. O inimigo sempre entra. A gente está bem, virou o ano, glória a Deus, e ele faz uma mensagem aparecer para a gente paralisar. Deus está dizendo, não escuta a mensagem da terra, escuta o que vem do céu. Tem alguém que fala mais alto do que essa mensagem que chegou. Então o texto diz que quando ele escuta, vão me matar, ele corre e foge. Olha agora, gente, Elias me ensina. Quando ele vai embora, segue para o deserto, o texto diz assim, ó: e pegou o seu moço, que era a sua companhia, a sua aliança, deixou em Berseba e seguiu sozinho para o deserto. Não perca isso. Ele deixa o moço em Berseba e segue sozinho para o deserto. Eu preciso que você diga algo, eu prometo que eu não vou ficar fazendo você ficar... Meu Deus. Eu prometo fazer você não ficar fazendo isso. Diga para o seu irmão que está do seu lado assim, ó: não leve para o seu deserto gente que não suporta o calor do seu deserto. Escute só. Ele pega o moço, deixa em Berseba e segue sozinho. Sabe qual é o nosso problema? O deserto é nosso. E o problema é que a gente carrega gente que não aguenta para dentro do nosso deserto só porque tem aliança com a gente.
O problema é que o deserto é nosso. Ah, Carol, mas aí era amigo, mas aí estava com ele. Era o moço dele. E quando Elias vai chegar no deserto, a primeira coisa que ele vai fazer é sentar debaixo de um pé de zimbro e pedir morte. Eu estou falando que um profeta vai pedir morte. Carol, por que eu não posso levar qualquer pessoa para o meu deserto? Porque tem gente que não tem estrutura para ouvir a oração que você vai fazer com Deus. Eu vou repetir em nome de Jesus, aprenda isso. Carol, por que eu não posso andar com qualquer pessoa? Por que eu não posso estar aliançada a qualquer pessoa? Tem gente que não tem estrutura para ouvir a sua conversa com Deus. Quem era que estava com Elias? Aquele que se Elias parasse, parava também. Aquele que se Elias chorasse, chorava também. Deus está dizendo, tem gente que só não parou porque você não parou. É por isso que eu digo, deserto é eu e você, você e eu. Deixa em Berseba, segue sozinho. Aí você diz, ah, mas não tem ninguém. Ah, Carol, mas é difícil. Você está de pé, faz com que pessoas estejam de pé também. Não leva para o teu deserto gente que não está no mesmo nível de maturidade espiritual que você. Eles vão morrer no deserto, mas o deserto que você aguenta. Aí você diz assim, então é por isso que Deus começou a selecionar? É. Você sabia que tem gente que quando te vê no altar, admira, sente força, tu vira referência, mas se tu leva para o deserto e fala, Deus, leva a minha vida, como o profeta disse. Ele se acha no direito de querer morrer também. Deus está dizendo, a oração que tu tem comigo, é comigo. O teu secreto é comigo. Escute só. O texto diz que ele deixa em Berseba, segue sozinho. Quando ele chega no deserto, ele para debaixo de um pé de zimbro. Pé de morte, dizendo, leva a minha vida, não sou nem melhor do que os meus pais. Carol, mas era profeta, mas era ser humano. Carol, mas tinha ministério, mas era ser humano. Eu não vim pregar aqui para um bando de crente que só faz. É super-homem, isso não existe. Só que você vai aprender com Elias. Apesar dele parar debaixo de um pé de zimbro e pedir morte, o texto diz que ele cai no sono e dorme. Só que algo mexe com a minha alma, porque se a Bíblia não quisesse dizer nada a respeito de onde ele para, a Bíblia teria apenas dito, ele parou debaixo de uma árvore, mas o texto diz, e parou debaixo de um pé de zimbro. O zimbro é um tipo de árvore que cresce em qualquer tipo de terra. Escute bem. Não precisa ser boa. Cresce em terra boa, em terra ruim, em terra seca, em terra pedregosa. Por quê? Porque o zimbro não precisa da terra para crescer. Vou repetir. O zimbro não tem necessidade do que vem de baixo para crescer. Porque o crescimento do zimbro não está associado à terra em que ele está. O crescimento do zimbro está associado a quem faz ele crescer. Aí você fala assim, então por que que ele para ali? É como se Deus estivesse dizendo a você, está preocupado porque ninguém da terra quer saber de você? Está preocupado porque na tua casa ninguém é crente? Não, Carol, porque só eu sou crente na minha casa, tá? Eu não sei como é que vai fazer. E quem disse que crescimento de zimbro precisa da terra? Não, porque a terra é ruim. Carol, você não está entendendo. A minha casa não tem condição de investir em mim. A minha igreja não tem condição de investir em mim. Os meus amigos não têm condição de investir em mim. Deus está dizendo, o que você não entende é que o crescimento que eu tenho para você não está baseado aonde eu te plantei, mas em quem te fez ficar plantado. Deus está dizendo, ei, a terra pode ser ruim, mas maior é aquele que te planta na terra. Se ele quiser, tu cresce agora. Não precisa de terra para crescer, precisa de quem te colocou plantado ali. Mas ninguém da minha casa é, se o meu pai não foi, eu não vou ser, se minha mãe não foi, eu não vou ser. Deus está dizendo, eu vou usar você para mudar a tua casa. Então basta entender, a terra não precisa fazer o que Deus já tem para fazer. A gente precisa receber o investimento que vem do alto, não que vem de baixo. A gente precisa receber aquilo que Deus nos entrega. E eu repito, a gente não é daqui, então não fique dependente das coisas daqui. Dependa de quem te plantou aqui.
Então, quando Elias está dormindo, ele está dormindo aonde? Exatamente debaixo de um pé de zimbro. Aí o texto diz assim, ó, que enquanto ele dormia, um anjo aparece na cena. Esse anjo, ele começa a preparar um alimento para o profeta. Escute bem, o texto é específico em dizer, e o anjo preparou água fresca e pão na brasa. Quando ele prepara a comida do profeta, ele vai até o profeta, toca no profeta e diz assim, levanta e come. O profeta acorda, quando ele olha para a cabeceira, vai ter na cabeceira pão na brasa e água fresca. Igreja inteligente, me responda, o cenário era de deserto, certo? Deserto tem água? Não, me responde alto. Deserto tem água? E água fresca. Então, por que que o texto diz que quando ele acorda tem pão na brasa e água fresca? Falei, Deus, não entendi. Deus disse, diga à minha igreja, que quando sou eu que encarrego eles para dentro de um deserto, aquilo que o deserto não te dá, a presença faz questão de preparar para você. Ele está dizendo, ei, eu sei que é deserto, mas aquilo que o deserto não te oferece, eu faço questão de deixar pronto para você. É por isso que Deus te encarregou para essa situação. Aí você pensa, mas está doendo, mas é deserto. Deus está dizendo, mas quem te levou para lá fui eu. Apenas acorde e coma. Tem pão na brasa com água fresca. Aí o texto diz que quando ele acorda, ele come. Depois que ele come, Elias é que nem Jove, come e dorme. Ele come e volta a dormir. Quando ele volta a dormir, vem o anjo de novo e toca no profeta. Levanta e come. Você percebe que já é a segunda vez que o profeta vai comer? Elias estava meio que acostumado a ser alimentado. Ele foi alimentado por um corvo. Ele foi alimentado por uma viúva. E agora o texto diz que não é corvo nem viúva. É o anjo do Senhor. Só que peraí, vamos pensar comigo. Quando a gente estuda a respeito de quando Elias é alimentado, você não vai ver o texto dizendo que o corvo alimentou e tocou no profeta. Não. Você vai ver escrito que o corvo só alimentou. Quando você vê que a viúva alimentou o profeta, você não vai ver escrito que a viúva alimentou e tocou no profeta. Não. A viúva apenas alimentou. Mas quando é a presença de Deus que alimenta o profeta, o texto diz que além de alimentar duas vezes, a presença toca duas vezes. Eu falei, ué, corvo alimenta, mas não toca. Viúva alimenta, mas não toca. Então, por que que quando a presença alimenta, a presença faz questão de tocar? Deus falou comigo. Quando você toca em algo, seja conhecido ou desconhecido, no momento que você toca, você cria um nível de proximidade com aquilo que você tocou. Pode ser que você conheça ou não. Ou seja, não importa se o cenário é de deserto. Deus está dizendo, eu preparo os desertos para que você entenda que quando você está no deserto, contigo eu ainda quero ter um nível de proximidade. É por isso que eu te levo para lá, eu preciso tocar em você. Ah, Carol, mas eu só levanto se Deus me tocar. Cuidado, toque de Deus machuca. Quando ele toca na tua vida financeira, dói. Quando ele toca na tua vida sentimental, dói. Mas você já percebeu que é aí que você ora como você nunca orou, que você canta como você nunca cantou, que você prega como você nunca pregou, que você adora como você nunca adorou. Deus está dizendo, eu estou com tanta saudade, eu sinto tanta falta, que é por isso que eu te levo para dentro de uns desertos às vezes, e eu preciso te alimentar e tocar em você. Aí o texto diz assim, ó, que o anjo toca, e na segunda vez que o anjo toca, o anjo é específico em dizer assim, ó, levanta e come, porque a caminhada é longa. Eu vou fazer algo aqui, quem for espiritual vai entender. É como se o anjo estivesse dizendo assim, ó, tem muita coisa para fazer, porque caminhar é bom, pregar é bom, louvar é bom, exercer o ministério é bom, mas o anjo está dizendo, não adianta só caminhar, profeta, você precisa comer. De novo, não adianta só caminhar, você precisa comer. Você observa que o profeta não come só uma, come duas vezes?
Porque não adianta você virar o ano, chegar aqui na igreja e só comer quando o pregador manda você abrir a Bíblia. De verdade, gente, não vim aqui virar nada, eu vim aqui entregar o que Deus está mandando. Não adianta você começar 2023 e você só se alimentar quando uma devocional num culto ou quando alguém pede para você abrir a Bíblia. Não adianta, Deus está dizendo, levanta e come. A caminhada é longa, então levanta e come. Compartilhe a mensagem do Evangelho com as camisas cristãs da Loja do Trecho. Mensagens poderosas em peças de alta qualidade. Clique no link da descrição e comece agora a escolher suas camisetas preferidas na Loja do Trecho.